Pois é, todo mundo sabe que o PC Gamer tá muito difícil conseguir hoje em dia, né? E eu sei que muita pessoa ainda não teve oportunidade de conseguir o seu. Então eu resolvi fazer esse vídeo aqui mostrando do que eu precisei trabalhar para conseguir ele. Mesmo que básico, né? Mas ainda é um PC muito bom, 775. Eu ainda tenho outro, tenho um i5 de quarta, que dá para fazer um computador top, que roda várias coisas, só que esse aqui virou meu xodó porque as peças são mais baratas. E por isso eu priorizei ele agora para fazer um vídeo. Então eu vou falar aqui rapidinho só as configurações dele para mostrar que realmente é um PC muito bom. Tem uma GT 440 antiga, mas que roda GTA V, Rocket League, CSGO, roda GTA Online suave nos seus 40 quadros. E eu ainda não tive a oportunidade de testar em jogos mais atuais, porque eu tenho meio que certeza que não vai funcionar. Mas por enquanto ele tá me atendendo por o que eu quero fazer, que eu edito muito vídeo, gosto de jogar GTA Online, e é isso aí. Tudo começou em 2019, quando eu tinha acabado de sair do emprego e tava sem nenhuma oportunidade de emprego. Daí eu comecei a ver aquele povo do aplicativo, Rappi, iFood, Uber Eats, e um tempo atrás eu tinha acabado de comprar uma bicicleta, então eu comecei aí do extremo oeste de São Paulo, no Butantã, até o centro de São Paulo para trabalhar como entregador da Rappi. Então os meses foram se passando, eu tava ganhando um dinheiro, só que eu acabei gastando com muita besteira, então eu tive que atrasar um pouco meu sonho de ter esse PC Gamer, e foi nessa parte que eu aprendi minha primeira lição. Mas um dos melhores investimentos que eu fiz foi comprar uma cinquentinha, essa moto aqui. E com essa moto eu consegui comprar um Uno velho, só que eu acabei me desfazendo rápido para comprar uma CG125, que eu tenho até hoje em dia. Que inclusive também era um dos meus sonhos. Mas voltando ao computador, eu tive que andar vários dias, de São Paulo até o centro de São Paulo, daqui do extremo oeste. E tudo isso aconteceu entre o espaço de 2019 e 2020 e um pedaço de 2021. Só que depois de um tempo, o corpo vai cansando. Você acaba comprando algumas coisas parcelado, mas o seu corpo não consegue ter tanta força quanto tinha no começo. Porque no começo é só força, vamos lá, vamos ganhar dinheiro. E depois você acaba se desanimando muito. Então eu tava lá com cartão de crédito, com um monte de dívida. Eu tava com um carro velho que não acrescentou em nada a minha vida. Mas eu ainda tava com aquela minha cinquentinha lá. Então o que, que eu decidi fazer? Agora vamos organizar as coisas. Então eu comecei a me organizar. Eu ia lá direto também na Santa Efigênia, porque lá que tem os computadores baratos. Então foi lá que eu comprei meu primeiro computador. Comprei um i5 de quarta. Parcelei em 8 vezes, só pra você ver como é que as coisas são, né? Pra quem é pobre. E levei todo feliz meu computador pra casa. Consegui jogar GTA V, consegui jogar todo o jogo. Só que esse, como eu falei no começo, é outro computador. Então esse aqui, 775, ainda tem um desempenho melhor do que ele. Então depois de muito tempo dessa rotina de ir do extremo oeste até o centro, eu já tava cansado e decidi morar no centro, sozinho. Mas aí eu fiquei muito pouco tempo sozinho. Eu fui lá e casei com a minha mulher, que eu tô até hoje com ela, ainda bem, né? E aí começou um grande problema, porque nós dois precisávamos usar o computador. Daí depois de muito tempo, tipo vários meses mesmo usando o mesmo computador, eu decidi começar a procurar pra fazer um computador barato e bom. Daí eu não tava entendendo muito bem esse negócio de processador, né, soquete. Aí eu conheci o soquete 775. Aí eu comprei um primeiro computador que eu não gostei muito, era meio ruim, eu acabei vendendo ele com outro monitor que eu tinha aqui. E depois, pesquisando muito, eu achei esse daqui que eu tô hoje, que inclusive eu comprei duas memórias RAM de 4, então ele vai ficar com 8 de RAM. Atualmente ele tá com 4, né, então ele vai ficar muito louco. Porém, na época ele veio cru, ele veio aquele gabinete velho, antigo, e com Windows 7. Aí eu fui lá e coloquei um HD melhor, comprei um cooler com LED pra sei lá pra quê. Comprei um Core 2 Quad e a placa de vídeo. Claro que cada coisa eu fui comprando com o tempo, não foi do dia pra noite que eu comprei tudo. Por exemplo, esse monitor da OC, ele é de 21 polegadas e ele é muito bom, muito grande. Foi o maior que eu já tive. Ele foi mais ou menos aí uns R$600, quase 700. Mas agora jogando por cima assim o valor completo do computador, então juntando mesa, cadeira, mousepad, mouse, teclado, monitor, caixa de som, tem uma subwoofer da hora aqui que eu não mostrei, e a CPU, tudo, né? Inclusive o negócio aqui que eu abri do lado, né? Deu o valor total de R$2.425, mais ou menos. Isso foi o valor que eu paguei. Agora, o tanto que vale, só pra você ter uma noção, eu paguei 600 e pouco nesse monitor. Agora, pesquisando, ele tá valendo R$1.000, então foi uma valorização enorme. Geralmente, o normal é diminuir de preço, né? Você compra, diminui.
diminui. Aqui aconteceu ao contrário, ele tá valorizando mais, então eu consigo vender pelo mesmo preço que eu comprei hoje em dia, entendeu? Ou pelo que eu comprei antes. Então é isso, não era aquela história tipo, ah, eu desde pequeno sonhava com um computador gamer. Não, a diferença é que eu sempre tive o quê? Um Paint, um Celeron, que eu jogava ali um GTA San Andreas meio travado, e aí eu queria muito, só que aí eu não era dessas pessoas que gosta de pedir muito pros meus pais, né? Eu mesmo gosto de conquistar. É tanto que eu fui sair da casa dos meus pais muito cedo, né? Mas é isso aí, muito obrigado se você ficou até o final do vídeo. Foco que todos os seus sonhos poderão ser realizados. É nóis, falou.